Salve aí, galera do canal Célio Batista, com mais um vídeo. E a novidade aí, os 60 mil tá aqui, galera. Aí parece que o fundo tá sujo, mas não tá, galera. Que areia, ó. Tá aqui os 60 mil, aí, ó, como é que tá aí, ó. Ó. Esse é o trinca-ferro 60 mil. Eu acho, galera, que eu fiz os 50... Ah, tá, deixa antes de eu falar, começar aqui, deixa eu fazer uma introdução, galera. Quero agradecer ao Branco, né, por ceder as aves, né, pra nós fazer vídeo no canal. Agradecer, gratidão, muita gratidão mesmo, tá? Espero que a galera no comentário também agradeça aí, tá? Eu devolvi todos os pássaros pro Branco, e peço que a galera agradeça nos comentários aí. A galera que tá perguntando do lobo, né, Célio, cadê o lobo? Cadê o bigodinho, né, o bigodinho tuí-tuí, o Pavarotti, que não é Pavarotti, eu esqueci o nome dele agora. E outros passarinhos, né? E agradecer muito aí por ele ter ajudado o canal demais, né? Nós ter gravado o vídeo. E agora eu tô com 60 mil aqui, galera, que não abriu canto, tá? Não abriu canto. Tá dando um trabalho muito grande mesmo, muito grande, tá? Pra trabalhar com ele, tá? Só falta cantar, mas eu acredito, eu não tô com perspectiva dele cantar, não, tá? Por ele ser muito espantado mesmo. Então, por isso que tá dando muito trabalho para trabalhar com ele. Eu vou ter que virar a câmera para vocês ver. Eu queria passar essa dica para vocês aí. Muita gente fala para mim assim, pô, se tu ficar mexendo com o passarinho, vai estressar o passarinho, né? Muita gente fala isso para mim, fica mexendo com o passarinho, tu vai estressar o passarinho e tal. Então eu vou dar uma dica pra galera, tá? Pra você identificar quando a tua ave tá estressada, tá? Duas dicas é muito útil para você usar, você que vai trabalhar. De repente alguém vai adotar um mansarrão e vai começar a trabalhar com mansarrão também, e as pessoas vão falar isso, pô, fica mexendo com o passarinho e tal, tu vai estressar o passarinho. Então é muito fácil você identificar quando a ave tá com o estresse, tá? Eu vou ter que virar a câmera aqui para vocês ver e ver o avanço também do meu manejo. Eu adquiri esse passarinho dia 4 desse mês agora. Se hoje for dia 12, eu não sei, não olhei antes de fazer o vídeo. Deixa eu ver aqui se dá pra ver. Agora não dá pra ver, não. Dá pra ver aqui, galera, dia 13. Então, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então nós estamos com 9 dias. 4, né? 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Né, 13. Então nós estamos com 9 dias de manejo com os 60 mil que está aqui. Eu sou bem sincero para vocês em falar que não cantou, tá? Então, fiz o agradecimento ao Branco, né, pelos passarinhos, muita gratidão por ter cedido as aves para nós gravarmos aqui no canal. Espero que a galera comente aí, também agradeça ao Branco. E a outra coisa é a satisfação também que eu estou dando ao pessoal, né, que perguntaram muito, cadê o lobo, cadê o Pavarotti, cadê... São passarinhos, galera, que eu cuido, são passarinhos particulares, tá? Não são aves minhas. Agora os 60 mil, tá? Já é uma ave minha, tá? Tá aqui no canal, aí vocês vão ficar sempre vendo no canal. A outra coisa é a preocupação, né? A minha preocupação de estar com uma ave particular, uma ave alheia, né, de alguém... acontece alguma coisa com a ave, né? Daí eu tenho que pagar a ave, né? Então eu pensei, pô, ao invés de acontecer alguma coisa eu ter que pagar a ave, né, eu posso estar comprando, adquirindo um mansarrão para mim, né? Para mim estar trabalhando no canal é melhor, né? Mas foi muito de bom grato, assim. Chegou numa hora muito, muito boa, né? Que nós gravamos os vídeos com o lobo, com o Pavarotti. Veio numa hora muito boa, graças a Deus ficou tudo bem, né, ficou tudo bem. Pera aí, deixa eu falar com a que eu tô gravando aqui. Pera aí, filho, só um pouquinho que eu tô gravando, tá, amor? Tá tudo bem contigo? Não. Não? Caraca, velho. Então, vamos virar a câmera aí, galera, tá, pra me dar essa dica pra vocês de como identificar, tá, quando a ave está estressada. Ah, antes de eu virar a câmera, galera... dizer pra vocês que tá tudo tranquilo, tá? Tá tudo bem comigo, tudo tranquilo, tudo na paz. Não tô gravando vídeos no canal. Eu não sei, na verdade, explicar, né? Porque eu não tô gravando vídeo. Eu não saberia explicar, né? Porque eu não tô gravando vídeo. Mas aí, dependendo da visualização, dos likes, deixa um like aí nesse vídeo, tá?
deixa um likezão forte aí nesse vídeo, para mim poder estar animado para gravar mais vídeo, beleza? Então vamos lá, vamos virar a câmera. Então vamos ao avanço aí, galera. Esse aí é o Trincaferro 60.000. Aí esses 9 dias de manejo, 9 dias de manejo, beleza? Então eu vou pegar uma larva aqui para fazer uma média com ele, ó. Já pega a larva no... Acho que pega até fora da gaiola, acho que não, porque tá meio escuro aqui. Pega, negão, pega. Pega, negão, pega. Pega, negão. Pega, negão, pega. Pega, negão, pega. Pega, negão, pega. Pega até fora da grade, galera, já. Pega, negão, pega. Não vai pegar não, porque a Evelyn tá aqui do lado. Ele é estranho, vai pegar só aqui, ó. Aí, galera, ó. Vou soltar aqui pra vocês verem, ó. Tá? Aí, ó. Pegando aí, ó. Esse aí é o 60.000, comeu já a larva. Então, galera, a dica pra vocês aí, já sobe no dedo, galera, tá com 9 dias aqui, negão, sobe, sobe. Vou fazer aqui nele, olha só, até aqui, acho que ele vai voar por causa da hebra, a hebra tá ali, ó. É, ele vai voar por causa da hebra. Se eu fizer aqui no peito dele aqui, ó, eu faço carinha aqui no peito dele, sobe na minha mão. Aí, ele não subiu não. Vem, negão, sobe, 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 aí. Subiu no dedo, tá vendo? 9 dias de manejo, ó. 9 dias de manejo, 9 dias, ó. 9 dias. Então, a dica para vocês, a primeira dica para você identificar quando a ave está estressada, para você identificar, é aqui, ó, ó. Eu vou colocar o dedo aqui, ó, ó. Ó, a dedo aqui, ó. No bico dele, tá vendo? Vou colocar o dedo no bico dele, tá vendo? Ó. Tá meio escuro, galera. Peço desculpa, tá desfocando ainda. Ó, aqui. Ele, se ele beliscar. Se, eu vou fazer isso aqui, ó. Ó. É, eu vou fazer isso aqui, ó. Ver se eu consigo fazer isso aqui, ó. Peguei ele. Ó, pera aí. Eu vou pegar ele pra ficar mais fácil pra vocês identificarem. Essa aqui eu peguei ele, tá vendo? Eu peguei ele aqui, ó. Tá vendo? O passarinho, quando ele tiver estressado, que tu pegar ele na mão, deixa eu tirar ele pra fora aqui. Ó. Ó. Pegar ele na mão aqui, ó. Ó, peguei ele na mão. Só não faça isso, tá, galera? Em casa, porque aí você vai... Pode escapar da tua mão e já era, tá? Não faz isso em casa, faz dentro da gaiola. Quando ele tá estressado, ele morde, ele belisca, doído, dói. Beleza? Já vou botar ele lá dentro. É, primeira dica é essa. Quando você pega ele na mão, ó, tá aqui na minha mão. Vai subir na minha mão, ó. Subiu na minha mão aqui, ó. Tá vendo? Subiu na minha mão. Já soltei ele, ó. Ó. 9 dias de manejo. Já soltei ele. Não berrou nada, não gritou. Entendeu? É, não beliscou. Entendeu? Quando você pega o passarinho e faz isso, que ele te belisca. Beleza? Que ele te belisca pra machucar. O passarinho tá estressadíssimo. Beleza? Estressadíssimo. É a primeira dica. Ele belisca doído, que dói, tá? Com o bico, tá? Você, só você aproximar aqui o dedo aqui, ó. Do bico dele aqui, ó. Ó. Ele já belisca. Esse aqui não, ó, ó, ó. Tá calminho, ó. Coça, negão. Coça, negão. Coça, negão. Coça a cabeça, negão. Coça, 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 negão. Coça, negão. Aí tem gente que vai falar assim, ah, ele tá molhado, né? Célio Batista tá fazendo isso que ele tá molhado. Não tá molhado, galera. Tá sequinho, beleza? Sequinho, sequinho, sequinho. Tá, não borrifei ele, tá tranquilo, tá? Então, a próxima dica, a dica número 2, subiu, ó. A dica número 2 é, ele vai, o passarinho começa a aparentemente, parece que ele tá, tomou banho, parece, tá galera? Parece, ele não tomou banho. Parece que a ave toma banho e ela fica se limpando, se sacudindo, tá sacudindo a asa, começa a sacudir a asa e meio que parece que se limpando, tá? Sem água, sem nada. Isso é um indício que a ave, é um sinal que a ave está estressada. Então, vou repetir para vocês, a ave começa a se limpar, tá? Ela começa a, no seco, ela não tomou banho, ela não se molhou, nada, e a ave começa a se sacudir, tá? Começa a se sacudir, balançar a asa e tal, e dando sinais ali, ela tá, isso é sinal de estresse, beleza? Sinal de estresse. Então, dando essa dica pro pessoal, que às vezes vai acontecer, o que aconteceu comigo, vai acontecer também com vocês. Vocês vão começar a mexer com o mansarrão, a galera vai, pô, a ave tá estressando a ave, não sei o quê. Se tu ficar mexendo, vai estressar a ave e tal, entendeu? Aí você já sabe, você já assistiu o vídeo do canal, você sabe que a ave não tá estressada. Quando ela tá estressada, primeira dica foi, vai te beliscar para machucar, para se defender, para te afastar. Tá? Ela vai te beliscar para te afastar. Então ela tá estressada, ela quer que tu se afaste porque ela tá te machucando. Já é o caso contrário aqui do 60.000.
né? O outro sinal que eu passei para vocês, a ave vai se sacudir, né? No seco, não tomou banho, nada, vai ficar se sacudindo para poder sair, beleza? Então, esse aqui é o Trinca-Ferro 60 mil, tá? Ao mesmo tempo aí, desculpa pra galera de estar tá demorando para gravar vídeos no canal, beleza? Mas deixa a tua sugestão aí nos comentários, beleza? Esse aqui, ó, vou tirar a toalha dele para você ver aqui, ó. 9 dias de manejo. Caraca, sério, tu já tirou a toalha, o passarinho tá calmão, cara. Já passei com ele hoje aí, galera, ó. Passei ele pra cá. Aí, ó. Aí. Aí, ó. Ó, sem pano, sem nada. Aí, para de ir no puleiro, tá vendo? 9 dias de manejo. Só tô esperando ele cantar. Não cantou, galera, beleza? Vamos ser sinceros. Não cantou, não soltou ganjeio ainda. Não ganjeou, tchan, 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 tchan. Não ganjeou nada. Já tá pegando ração, beleza? Tá pegando ração, tô dando muita papinha para ele, tá? Os manejos que eu faço no canal, com esse aqui eu tô fazendo um manejo diferente, tá? É um manejo número 2 que eu faço, tá? Quando a ave é muito espantada, muito estressada, então, muito estressada no sentido assim, galera, que eu quero dizer assustada, muito assustada, né? Então eu faço o manejo número 2, tá? O segundo manejo que eu faço, que esse manejo eu não passei no canal ainda, beleza? Então, é por isso que ela tá assim, mais calma. Negão, negão, vou passar a mão no peito dela aqui, ó. Coça, negão, coça, negão. Aqui também, quando você tem um mansarrão que você consegue chegar nesse grau de manejo, dá pra você ver o coisa de peito seco. Você assustou com a luz? Vem aqui, negão. Sobe, sobe, sobe. Sobe, negão, sobe. Aí, sobe. Aí, ó. Ó, galera, ó, 9 dias de manejo. Nem peguei no dedinho pra subir, quer ver, galera? Ó, sobe, negão, sobe, sobe. Aí, ó, galera, ó. Olha isso, galera, ó. 9 dias de manejo, olha só. Olha só, olha só, olha só. Sobe, negão, sobe, sobe, negão. Olha lá, galera. Que show, galera. Que show. 9 dias de manejo. Aí os caras vão falar assim: ah, não era mansarrão, não era? Fica aí pra tu ver como que não era mansarrão. Beleza? Então, Célio Batista, até o próximo vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa um like, aciona o sininho das notificações, confere se você está inscrito no canal, beleza? Esse é o único canal top de dicas de mansarrão do YouTube. Beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo!